Bem-vindo ao canal Padawan Gameplays, que fala com vocês da pessoa in the house. E galera, aqui de volta com mais uma corridinha sinistra aqui, hein? Essa aqui, Sky, não sei das quantas aqui no alto. Caraca, parece ser bizarra essa parada aqui, hein? Espero que eu consiga fazer, que bizarro. Caraca, mas parece ser maneira, mas é esquisitaça. É só de ladinho? Que isso? Sobe, meu filho, sobe. Que isso? Parece que tem um quebra-mola no ar. É só rodando mesmo? É isso mesmo? Vai rodando igual um louco? Roda! Eita, tem camadas de check. Tem camadas. Eita! Subi, sobe! Caguei, nem vi, cara. Caguei. Caguei literalmente. Cacilho, e olha que eu meti duas voltas, hein? Acho que exagerei. Caraca, que loucura isso aqui, hein? Tem duas camadas de all-right. É all-right em cima de all-right com mais all-right. All-right ou all-right? Caraca, vi um maluco passando ali embaixo. Desvira. Cacilho, que low crazy essa corrida. Caraca, muito louca. São quantas voltas? Wrong way. Acho que eu não peguei algum checkpoint, hein? Acho que eu... Garoteei mesmo. Agora garoteei mais ainda. Ué. Alguma coisa errada nessa bagaça. Cadê o checkpoint? Wrong way nada, meu filho. Eu tô no way certo. Cadê o checkpoint? Eu quero check. Eu quero checkpoint. Ah, vai. Agora sobe. Ah, peguei o checkpoint aí. Peguei aí duas. Segunda volta. Que loucura, ele me deu o caminho errado. Eu tô em segunda posição. Eu tava em primeiro. Mano, acho que ele bugou, hein? Acho que ele bugou e aí me roubou. Que bandido, cara. Alright em cima de alright. Ah, não cai não, velho. E ali, ó. Ah, velho. Ô, velho. Pega os moleques peidaram aí. Tinha 5 na corrida, só tem 3 agora. Esses moleques são peidão pra cacete. Tudo arregão. Os caras veem que não vão terminar a corrida. É muito difícil. Aí arrega. Tudo arregão. Eu não vou mais jogar porque eu vou tomar NC. Eu não gosto de tomar NC. Tudo moleque peidão. Deve usar fralda ainda. Se caga nas calças e tudo. Vamos lá. Aqui é GTA macho. É arregão, meu irmão. Vai lá no canal do outro lá, tosco. Fica quebrando placa lá. Arregão também. Aqui, meu irmão, tem que ser macho pra jogar GTA. Tomou NC, a vida é assim, ó. E aqui é assim, a gente toma NC, a gente ganha. Toma NC, ganha. E vai, e segue a vida. E assim eu me ferrei agora. Aí tinha uns 5, só tem 2 agora pra terminar. Vou terminar essa bodega, dane-se. Eu vou terminar porque eu não sou arregão, não. Vamos lá, hein. Quase finalizando, voando, Biafra. Que isso, cara, são quantas voltas essa bodega, cara. Aí fala que você tá em caminho errado. Mas a corridinha é bem interessante, pô, bem maneiro. Eita, tu vai caindo, tem que ficar subindo, caraca, voei. Putz, perto ali de chegada eu voei, é a vida. Vamos lá. Mas não vou chegar em segundo, não. Ó, alguém já passou. Cara, só. Olha só que loucura. Se eu tô em primeiro, só tem 2. Como alguém já passou e tá olhando, tá de espectador? Ah, agora eu tenho 2, tô em segundo e tem alguém de espectador. Como é que pode? Mas o cara entrou depois na corrida, é isso? Sei lá, cara. É muito louco o GTA. O GTA está muito louco. O GTA está insanamente insano. E os servidores estão insanamente bostas.
ai, cadê a linha de chegada, cadê a bandeirada? Chegando, bandeirada e... Zaz, yeah! Galera, gostei dessa corridinha, show de bola, não vai ter repeteco não. Só essa mesmo, se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o like aí, não esquece de se inscrever no canal, tamo junto, até o próximo vídeo, valeu, fui!